A reunião das três universidades paulistas, USP, Unicamp e Unesp, em 15 de agosto, foi um resgate histórico e debate sobre os desafios desse modelo inédito instituído por meio de um decreto do governador Orestes Coércia em fevereiro de 89. Desde então, as instituições criaram suas próprias normas de organização didático-científica, administrativa e financeira. A gente mostrou nas três universidades públicas paulistas que o modelo deu certo. Todos os indicadores são positivos, a gente vai comentar, discutir isso hoje. E a gente tem aí uma perspectiva de melhorar cada dia mais. O evento foi realizado pelo Instituto de Estudos Avançados da Unicamp, pelo CRUESP, Pró-Reitoria de Extensão da Unesp e Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da USP. O lançamento do documentário do cineasta Caco Souza também compôs a programação, além de diversas mesas redondas. Carlos Vogt, atual presidente do Conselho do IDEA, foi o primeiro reitor a assumir uma gestão com autonomia em 1990. O estado de São Paulo, já pioneiro com a criação da FAPESP, leva adiante essa reivindicação e que digamos assim, a decisão, que eu diria, de luz do governador Coércia, acaba sendo fixada com a promulgação do decreto. Então, o decreto vinha de maneira pioneira, original e única, a consagrar efetivamente as condições materiais e as condições políticos, institucionais, para o exercício efetivo daquilo que a Constituição Federal consagrava, que era a autonomia de gestão financeira. Na cerimônia, homenagens a quem estava no governo de São Paulo na época da instituição do decreto. Almino Afonso e Luiz Gonzaga Beluso lembram do período de conquista e reforçam os desafios 30 anos depois. O decreto foi assinado com um percentual que era mais baixo do que o de hoje, depois nós fomos aumentando o percentual à medida que as dificuldades foram ocorrendo. E eu diria que eu não vou exagerar as dificuldades, porque eu tive uma ajuda muito grande do governador, do vice, dos outros secretários. Então, foi uma conquista realmente num ambiente em que tudo favorecia a implantação da autonomia financeira, inclusive o aumento do percentual da FAPESP. As universidades com melhor organização, professorado mais atento, e milhares de alunos ao longo desses anos, 30 anos, foram beneficiados. Disse que a semente já traz a vida prefigurada. É verdade. Mas se o chão não a acolhe, a semente não nasce. Tudo na vida não basta a proposição da ideia. É preciso que ela seja semeada e colhida. Os 30 anos foram isso.